começa onde o asfalto termina. Prepare-se para curtir a equipe TCL Crew de Tucuruí, DJ Belmix, DJ Iago Carvalho e, é claro, a dupla mais inigualável do Brasil, Magrão e Mariano 3D. A dupla que é referência no som automotivo em todo o Pará. No meu som, só toca DJ Duarth.